Bem-vindos, pessoal. Meu nome é Zé Neto, sou um dos sócios aqui da empresa Brecaut, da oficina Brecaut, e nós vamos falar aqui hoje sobre barulho na hora da frenagem, na hora do sistema de freio, na hora que você freia bruscamente seu carro e escuta barulhos nessa frenagem. Quais são as possíveis causas que podem ocasionar esse barulho no sistema de freio quando você faz uma frenagem, principalmente uma frenagem mais brusca? Então, os principais pontos. Primeiro, peças de suspensão soltas, com desgaste ou mal apertadas. Às vezes você escuta o barulho na frenagem, mas esse barulho de fato vem de uma peça da parte de suspensão ou de direção do veículo, como um terminal de direção, um pivô, uma bieleta, né? Até amortecedores também, né? Que estiver com folga na haste, essas peças, quando estão com desgaste, né, vão ocasionar barulhos na hora da frenagem. Outra coisa que pode ocasionar barulho na hora da frenagem do teu veículo são as próprias peças do sistema de freio, como os discos de freio, as pastilhas, né? Quando elas estão com desgaste, elas podem ocasionar barulho, né? Quando discos estão empenados, eles também vão fazer barulhos, podem fazer vibrar o volante, né? Tremer a direção do veículo quando você faz a frenagem em determinadas velocidades. Então, todas as peças, na verdade, que compõem o sistema de freio do veículo, desde as rodas, né, tem que ser examinadas para poder verificar onde está esse barulho e de onde ele vem para a gente poder corrigir da forma correta. Outra coisa que a gente tem que verificar quando tem barulho no sistema de freio é o sistema ABS, que é composto pelo módulo, né, pela parte mecânica, que é onde é feita a leitura, que fica nas rodas do veículo, e também os sensores, que é quem faz a leitura e manda essas informações para o módulo, que é quem vai gerenciar toda a parte e saber a hora de acionar ou não o ABS. Quando algum desses componentes está com problema, como um sensor não está mandando a velocidade adequada, ou alguma falha mecânica, onde ele faz a leitura no rolamento, numa roda fônica, né? Quando tem essa falha e ele não consegue fazer a leitura correta da velocidade do veículo e mandar para a central, o módulo ABS pode acionar em horas que ele não deveria acionar, já que ele não está recebendo a informação correta dos sensores. E aí, você vai sentir um barulho no pedal, às vezes até muito forte, que é o motor da bomba do ABS funcionando. Só que quando ele funciona numa hora que ele não deveria funcionar, você vai sentir uma dificuldade na frenagem do veículo e vai escutar um barulho. Então, o sistema ABS é outro que a gente tem que investigar e é uma das causas também que faz aparecer barulho no seu sistema de freio.